Fala família, Luiz Uclu na área. E pessoal, hoje eu estou aqui com esse brinquedo aqui, ó. Que é um dos brinquedos mais cobiçados aqui de casa, ó. Mascarinha, a Nevada fica doida. Pra responder uma pergunta que vocês mandam pra mim com uma certa frequência e que realmente é muito importante. E só agora eu parei pra gravar esse vídeo pra vocês. Porque vocês pediram muito por comentários, tanto por aqui pelo YouTube, quanto pelo meu Instagram, no Facebook também, em quase todas as redes sociais que eu mando, que é: Luiz, brincar de cabo de guerra com o seu cachorro pode estimular agressividade, possessividade, brigas, discussões? E esse aqui é o vídeo pra vocês, pra responder exatamente isso daí. Só que antes da gente falar sobre tudo isso, não deixe de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like, mandar o seu comentário, que também é muito pertinente pra mim, muito importante pra saber o que vocês estão achando, o que vocês gostaram, o que vocês não gostaram desse assunto. E então, vamos pra lá, pra mais um vídeo aqui no canal. E não é à toa que a gente vê muitas pessoas preocupadas com isso, porque realmente, quando um cachorro fica muito interessado em brincar com um brinquedinho tipo esse aqui, né, um pouco mais comprido, ou aqueles mordedores de tipo corda, ou qualquer outro brinquedo que dê pro cachorro pegar de uma extremidade e você de outra, e virar aquela disputinha básica que todo mundo conhece muito bem, né, aquela brincadeira um pouco mais intensa, é natural que os nossos cães latam, rosnem, fiquem um pouco mais agitados, até mesmo dêem alguma patada por aí. E é nosso papel mostrar para esses cachorros que, por mais que eles estejam exaltados, felizes, brincando e acabam eliminando essas expressões aí, né, dos cães, latido, rosnado, né, patadas e tudo mais, que eles têm que segurar um pouquinho a onda, tá? Por quê? Porque se você não tiver esse poder de conseguir controlar uma brincadeirazinha básica na sua casa e falar assim, assim você pode brincar e assim você não pode brincar, você com certeza vai perder o controle do seu cachorro, tá? Seja ele o cachorro mais educado do mundo. Se você não mostrar pra ele que você pode começar e terminar uma brincadeira na hora que você quer, pô, você vai ter uma dor de cabeça gigante na sua vida como um todo. Então, qual que é a dica principal que eu posso dar em relação a isso daí? Galera, tenha o seu cachorro sempre na sua mão. Você escolhe as reais ações que você deseja que ele realize. Você pega um brinquedinho desse, ó. Ó quem vem, ó. Então eu comecei uma brincadeirazinha e eu falo, solta. Terminei uma brincadeirazinha de boa? Aí sim, tá maravilhoso. E essa brincadeira de começar e terminar alguma ação com o seu cachorro não é de hoje que eu venho falando. Já tem alguns vídeos aqui no canal que falam exatamente sobre isso. E eu quero que vocês reflitam é, será que o meu cachorro realmente respeita a brincadeira quando eu peço pra ele começar? E ele para quando eu peço pra ele parar? Quase certeza que não. Se você não acompanha o canal aqui há algum tempo, eu tenho quase certeza que não. Se você já acompanha, aí ok, eu sei que vocês colocam minhas dicas em prática, que vocês gostam, né? E olha que momento perfeito para você deixar um like se você realmente está gostando desse conteúdo, né? Então, esse é o ponto muito importante. Você efetivamente colocar em prática a boa educação de saber colocar um início, um meio e um fim numa brincadeira. E aí, entram dois comandos que ainda não tem aqui no canal, que eu poderia fazer, né? Né, Vitão? Fazer, né? Dois conteúdos bem legais, que seria o quê? Exatamente você dar um comando para iniciar uma brincadeira e o início para um comando para você finalizar uma brincadeira, né? Poderia ser um começa e um fim, ou um tó e um ok, né? Podemos bolar alguma coisa assim. Se você quer que eu bole algum vídeo em relação a isso, deixa um comentário que vai ser muito bacana poder gerar esse conteúdo para vocês, tá? Mas principalmente você saber então começar e terminar a hora que você quiser. E é muito complicado falar pra você conseguir colocar um começo, meio e fim numa brincadeira, seja ela qual for, se você não tem a pequena educação do seu cachorro, a educação básica do seu pet. Ou seja, comandos básicos, senta, fica, vem, o place, saber usar uma guia, uma ferramenta de treino bem utilizada mesmo, né? Ter uma rotina boa de exercícios, disciplina e afeto de forma bem equilibrada, bem tranquila. E só dessa forma você vai conseguir realmente mostrar pro seu cachorro que uma brincadeira de cabo de guerra, pega aí, Vitão, ó, cabo de guerra aqui com o Vitão, não é uma disputa por um objeto, não é para ele se tornar possessivo, ciumento,
agressivo ou até mesmo sair de uma normalidade, até de uma brincadeirazinha, né? Ficar super excitado, super eufórico, que também não é legal. O legal é sempre manter uma paz em qualquer tipo de ação que ele for fazer. Então, pessoal, pense sempre, o seu cachorro respeita o básico do básico do básico da educação? Sim, ok. Então tá tranquilo você pedir pra ele soltar e parar de ficar rosnando, latindo, brincando com um brinquedo. Ah não, Luiz, ainda não sabe. Bom, então, primeiro, antes de pensar em fazer um cabo de guerra com o seu pet, vai educar coisas básicas, muito mais proveitoso pra você e pra ele, tá? E aí, pessoal, a gente consegue quebrar qualquer conceito de possessividade, de agressividade por causa de uma brincadeira, pelo simples fato do seu cachorro estar bem educadinho. Na essência, olha o que eu tenho, olha o que eu tenho. Isso, só, muito bem. E tem mais um detalhezinho também muito importante, que é a questão de o seu pet poder ter vários brinquedos, várias interações com objetos diferentes, para não se tornar muito possessivo de uma coisa só. E também, quanto mais animais estiverem naquela casa usando esse mesmo objeto, melhor ainda, porque eles vão poder se mostrar como que eles devem atuar e como eles não devem atuar. Lembrando que o negócio que eu mais pego no pé dos meus clientes atualmente é a questão de que você tem que ser o professor e eles os alunos. Se um cachorro se transformar num professor em relação ao outro e começar a rolar briga entre eles, disputa entre eles, possessividade, liderança entre um e outro, quem vai pagar essa conta é você aí, dono, tá? Você aí, papai, mamãe, tutor de um pet. Porque você nunca mais vai poder ter o poder de falar isso tá certo e isso tá errado. O seu pet sempre vai obedecer o outro animalzinho de estimação da sua casa. Então, você tem que ser o líder, você tem que ser o alfa, mostrar que quando você começa uma brincadeira, começou, quando você fala para, parou, e aí sim os cachorros vão começar a ficar cada vez mais educados na sua mão. E agora, eu quero mostrar pra vocês uma brincadeirinha que eu vou fazer com a Tex, com a Nevada, que é exatamente essa coisa de cabo de guerra. E vocês vão ver que elas vão adorar quando eu falo para, para, quando eu falo começa, começa, e tudo fica muito mais fácil, tá? Então, chega pra cá. E ó, o que eu sempre gosto de passar é isso aqui, ó. Não é porque as três estão brincando com um objeto só que elas têm o poder de dominar e brigar por conta desse objeto. Quem deixou elas começarem a brincar fui eu. E quem vai falar agora, ó? Parou. Sou eu também. Então, comecei uma brincadeira, elas saíram do normal, saíram do padrão, entraram num estado de euforia. Oh, oh. Que é normal. Só que eu pedi pra parar. E parou. E ó, fica, fica e fica. Espera. Vamos começar de novo. Ó, pega a Nê. Isso. Muito bem. Ó, e de forma alguma, isso aqui pode se transformar no motivo para aguçar a agressividade, possessividade, interações não legais dos seus pets, certo? Muito pelo contrário. É para isso aqui ser cada vez mais proveitoso. E acaba sendo um ótimo gás de energia para eles também. Ó. Agora, ó, de novo, hein? Solta. Solta, Sansa. Fica. Sansa, sente. Fica. Ah, ah, Té, vem pra cá. Vem pra cá. Vem, gordinha. Vem pra cá. Vai. Volta lá pro seu espaço. Senta. Fica. Isso. Muito bem. Ó, uma coisa, chega aqui pertinho, ó. Vamos ver se você consegue pegar, Vitão. Olha a boca da Tex, ó, até. Tá vendo uma manchinha de sangue ali? Que é importante disso daí? Só pra fazer um relato básico. As pessoas acabam ficando surpresas, né? Com medo. Meu Deus, o que aconteceu? Tá sangrando a boca do meu cachorro. Galera, é extremamente natural que a gengiva do seu pet sangre depois de atividades como essa, ou por exemplo, roer um osso, roer uma orelha, um casco, um chifre, um brinquedão igual esse daqui, é extremamente normal. E
É exatamente dessa forma que eles estão escovando os próprios dentes ou passando um fiozinho dental, que vai deixar o cachorro com o dente sempre bonito, saudável e tudo mais, tá? Então, não fique preocupado, é normal, não tire os brinquedos que fazem o seu cachorro sangrar, porque é dessa forma que eles vão manter a boca muito bem saudável, tá? E agora, galera, eu só queria finalizar para voltar a brincadeira com as minhas filhas, que é muito obrigado por acompanhar esse vídeo, espero que vocês tenham gostado, deixe o seu like, deixe o seu comentário, não deixe de se inscrever aqui no canal e também nas todas as outras plataformas que eu tenho, né? Instagram, Facebook, Twitter, tal, para vocês poderem acompanhar um pouco de cada trabalho que eu faço. E agora, tchau, nos vemos na próxima e é isso. Beleza, e vamos brincar mais um pouco.